O registro da primeira vacina contra a dengue no Brasil foi aprovado pela Anvisa. Trata-se da Dengvaxia, da empresa francesa Sanofi Pasteur. A aprovação do registro foi publicada em resolução da Anvisa no Diário Oficial da União da segunda-feira, 28 de dezembro. A Dengvaxia, vacina dengue 1, 2, 3 e 4, foi registrada como produto biológico novo, de acordo com a resolução. O registro permite que a vacina seja utilizada no combate à dengue. Vale destacar que a vacina não protege contra o vírus chikungunya e zika. A decisão não significa que o produto já está disponível no mercado. Ainda falta a Câmara de Regulação do Mercado de Medicamentos definir o valor de cada dose, processo que dura em média 3 meses, mas não tem prazo máximo. A Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologias no SUS ainda vai avaliar a possibilidade de agregar o produto ao Sistema Público de Imunizações. O governo vai avaliar custo, efetividade, impactos epidemiológicos e orçamento do ingresso da vacina ao Sistema Único de Saúde. O medicamento deve começar a ser vendido no país no primeiro semestre de 2016, e a capacidade de produção do laboratório é de 100 milhões de doses por ano. Segundo o Ministério da Saúde, a vacina apresentou uma eficácia global contra a dengue confirmada contra qualquer sorotipo da dengue de 65,6% na população acima de 9 anos de idade. A eficácia nessa população foi de 58,4% contra o sorotipo 1, 47,1%, contra o sorotipo 2, 73,6% contra o sorotipo 3 e 83,2% contra o sorotipo 4. Se for considerada a forma da dengue que leva à hospitalização, a eficácia verificada na vacina foi de 80,8%. Há, portanto, uma proteção maior para casos de dengue considerados mais severos, que levam à internação de pacientes. We'll be right back.